E aí, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar o meu Talking Tom 2, o novo, né, como vocês viram. Só que nele tem uma coisa diferente que vocês já vão ver. Ó, pra vocês verem que não é fake. Como teria que ser fake, gente? Eu acho que vocês já descobriram, né, gente? Eu tenho dinheiro infinito. Mas nesse vídeo eu já não vou mostrar meu dinheiro infinito, né? Mas eu vou mostrar aqui, ó, gente, que eu tenho o mesmo dinheiro infinito. Pra vocês verem que não é mentira. Ó, vocês estão vendo? Que não... Ó. Não gastou nem um pouquinho do meu dinheiro. Se vocês quiserem que eu ensine como ficar com o dinheiro infinito no Talking Tom, vocês comentem aí, que eu ensino. Vou montar um look aqui do Tom. Montei o meu Tom, gente. Olha como ele ficou fofinho. Agora vamos dar pimenta pro bichinho dele pra ele ficar vermelho. Gente, eu acho o bichinho dele muito fofinho. Interessante que o bolo não amassa, né? Quando joga na cara dele. Vamos ver os novos jogos que tem. Porque antes não tinha esses. Ó, esse é igual Slitherio. Só que é tipo como se eles estivessem no espaço. Bom, vamos outros. Que eu gosto é esse daqui, ó. Vamos fazer as compras. E aí eu já termino o vídeo, gente. Porque esse vídeo é só pra me mostrar eu jogando. E se vocês quiserem que eu comente como fazer, né? Porque quando eu fiz o da Talking Angela, vocês... Tipo, eu coloquei o título de versão infinita. Não tinha era infinito, vocês me julgaram bastante. Mas se vocês quiserem que eu ensine, vocês comentem aí. Porque esse vídeo não vai ser necessariamente pra isso. Só vamos comprar aqui...
A gente não vai comprar muita coisa, só pra ver se ele fica roxo. Fica! Ai, que legal. Olha que... Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like e um beijo pra vocês. Sugar, there's a reason.